God, send your spirit, God, not by might, not by power, by your
mas nasceu lá na banda. Olha aqui. Nasceu na banda como? Sim, nasceu na banda em Angola. Já sei, something like a wish for your mom's birthday. Olha aqui. Happy birthday. I wish you everything. Olha aqui. Your dreams can come true. Everything that you dream, everything that you want, I want that it comes true. And if that may bless you, in the name of Jesus. I hope that you can still have many years in life, so you can see your grandson, grandson. Yeah, that's everything I want to say. Mamá, me fala qualquer coisa sobre a Ivete. Como é que tu conheces a Ivete? A Ivete. Olha aqui. É uma irmã que chegou, depois de tanto tempo procurei uma irmã que podia trabalhar comigo na música. E onde que ela chega, e a irmã Nadege já nos deixou, já não está aqui conosco, foi embora aqui. E quando eles chegaram foi uma bênção. E até agora estamos mesmo unidas. E ela é mesmo uma bênção para mim, uma irmã muito, muito querida comigo. É família mesmo. Pode explicar o que é que estás a fazer? Estou a fazer, esse chama-se picho, é cabrité. Esse é cabrité, mana? É cabrité, estamos a fazer isso. Não, aqui não é cabrité, é carne de vaca. É carne de vaca, esse é carne de vaca. É bife, estamos a fazer e vamos grelhar isso muito bem, comer com chikwanga. Quem quiser comer com arroz, pode comer qualquer coisa que você entender, comer com ele, mas vai nos cuidar, já? Vai cuidar muito. Deus nos abençoe, é boa apetite já. Delfina, nos explica ainda, como é que vocês conheceram com a Ivete? Falando do meu Mori, eu me chamo de Mori, ela sabe porque eu conheci a Ivete em 2015, na escola adulta de Queixe. E a partir daí nós estamos juntas. E a Ivete é uma pessoa, a Ivete é uma pessoa que eu gosto. Ele é muito alegre, eu amo, sou alegre. Eu também sou uma pessoa muito alegre. Então, eu acho a Ivete uma doce pessoa. Por isso eu amo ela como a minha irmã, mais velha, porque ela é mais velha de mim. E hoje é o dia do aniversário dela, eu estou muito feliz. Estamos aqui a preparar a comida. Fazer o arroz, famoso arroz com flora. Estamos aqui, logo mais vamos fazer o show da festa dela. Umas palavras de parabéns. Yeah, eu estou aqui para parabenizar ela. Feliz aniversário. Que Deus abençoe a sua carreira, a sua vida, a sua família. Seu marido. O seu esposo, que é o seu João. É um grande homem. Atrás de um grande homem tem uma grande mulher. Yeah, Deus abençoe muito. Ok. Espera lá, ah, ó. Oye, bife, oye, baki, vete, ndengene. Oputa na kawa, oko na pele biso. Espera lá, ah, ó. Não vai pedir que isso não para é logo nem o que souete é para aniversário. Bom aniversário, bom aniversário, bom aniversário, Tá bom,
make it feel right, baby. I can't promise tomorrow, but I promise tonight. Darling. Thank you.
Tobondeli na kombo na Yesu. Seigneur to pambolio to netoli bo sambe na ya ola bibuli. Nzambe yo permettre que les loto kuta na bande ko na biso nzambe po na simwa ni ko na biso ko kisimuna. To yo ko zoli sa matonde de pai na on passe que yo sali nzambe. Seigneur to yo ko bebi sa nyo so ko ko pe kisake mo ni sa tan ko o se mi lo ko na e kat ni shika o to de tu ra mo na kombo na so pe. To sengi presence na kat ni si ko nzambe na momo. Nous se collecte à ensemble et ça là pour le combo na yo. Saint Esprit Dieu tout ça la sous contrôle na yo pour la combo na Jésus Christ. Amen. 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 Est-ce que nous pouvons applaudir pour le Seigneur, pour le roi de rois, celui qui nous a donné le souffle de vie et celui qui a ajouté encore une année à notre sœur aujourd'hui. Je crois qu'il mérite d'être applaudi. Est-ce que nous pouvons bien applaudir le Seigneur? Que Dieu vous bénisse. Vous savez, il y a un adage. Tout est grâce, tout est grâce. Tout est grâce, tout est grâce. Il y a un peu de soudain, il y a un peu de soudain, il y a un peu de soudain. Tout est grâce, tout est grâce. Nous chamons toi, et vous t'en attend à mériter et nous pouvons. Tout est grâce. C'est le Seigneur nous donne des choses par sa grâce. Tout est grâce, tout est grâce. Tout est grâce, tout est grâce, pour la mission, écoutez, dites-le,
Je voulais dire quelque chose. Avant que les couples ne nous offrent la danse, vous savez, il y a un adage qui dit, derrière un grand homme, il y a une grande dame. Ce qui veut dire que devant la grande dame, il y a un grand homme. La grandeur, ce n'est pas la masse. La grandeur, c'est la force du caractère. La grandeur, c'est le savoir-faire. La grandeur, c'est connaître tes objectifs et les atteindre. Alors, j'ai connu un homme de caractère. Un homme qui a atteint son but. Un homme qui a montré que ce qu'il a besoin, il peut l'atteindre. Alléluia. Excusez-moi, c'est la faute d'être pasteur. Alléluia. Et je veux parler de Papa John. C'est un homme de caractère. J'ai connu ses deux avant même qu'il ne se marie. Et je sais qu'il a toujours atteint ce qu'il a toujours cherché dans sa vie. Et aujourd'hui, cet homme veut honorer sa femme. J'avais parlé une fois du reine et de la reine et du roi. Et bien, nous avons aujourd'hui un roi et une reine. Et dans notre langue, on dit l'inzanzai bongi na langue. Yvette Abongi na John. Ah yeah. Amen. Je voulais que vous puissiez applaudir pendant qu'ils vont nous offrir une danse. Que Dieu vous bénisse. C'est bon. Bon. Panda,
Les protocoles pour les services. Après avoir bien mangé, n'oublie pas les cadeaux pour offrir au couple. Amen. On invite les protocoles pour les services.
Thank you.
Nada a bouger, vou te beijar, vai te ver. Foi o teu querido que me procurou e ia salvar. Assim prometeu me pagar uma casa no Quilombo. No meu aniversário prometeu me trazer os lábios. Não assim, não sou eu que precisar. Não encontro felicidade. Não sou assim, não quero acabar mal. Não quero ser um alho na panela mesma. Não me incomodo, sobretudo que ele vem ali. Vem a beleza, só que tem um parceiro me sofre. Não é mais, não é Tá chupadando, já entrou.
petit. Nous savons que dans une fête, ce sont des danses de réjouissance. Nous ne sommes pas dans un deuil, nous sommes dans une fête. Et avant qu'on commence à se réjouir, les couples qui nous ont reçus, je vais quand même dire un mot de bienvenue à chacun de nous. Celui qui a laissé sa maison, qui a laissé ses occupations pour venir honorer sa femme, il veut dire quelque chose. Je sais que chaque chose, chaque partie du corps a son travail, pendant que la bouche est en train de faire son travail, que l'oreille fasse aussi son travail d'écouter. Merci. J'invite Papa John. Good evening. Ai. Temos algumas pessoas aqui que não falam, eles falam inglês. Eu prefiro falar em inglês. Acho que todo mundo entende qualquer coisa em inglês. Tá bom, tá bom. To our friends, family and brothers, pastor, it's a delight to have you with us tonight to celebrate a life milestone of my lovely wife. A warm welcome to everyone. Thank you for coming, a special thank to those who have traveled from afar. We would like to express our most sincere gratitude and appreciation for all the blessings you have given us over the years. We feel truly blessed to be able to share this amazing night in our life with each and every one of you. We hope tonight is enjoyable for you as it is for us. To you, my wonderful wife, my life without you is like a lake without water. Aye. As you blow candles tonight, I would like to tell you, you are the most special person in my life. Hand in hand, we walked the journey of life together. And together we make our dreams come true. With each passing year, my love has grown for you. I wish you all the best. And may the favor and the mercy of the Lord be upon you. Happy birthday. There is something I did not mention here. Something I did not mention in this speech. Please, we have to understand. Don't throw nothing on the floor, please. Don't throw nothing on the floor. Use the trash can. Put everything you don't like, you don't need, put in the trash can. And be comfortable. Be comfortable. You are our guest. You are also the most special person tonight. Thank you. Have a great evening. Bandela bisou, camera juite. Thank you.
Oh, yeah.
Thank you.
Thank you.
nous attendons vos réactions. Peut-être tu es dehors, si ce n'est pas, on offre les cadeaux ici. C'est le moment pour vous faire les gâteaux. I'm not going to be able to do that.
Thank you.
I'm gonna go.
Ok, parce qu'il y a alguma coisa acerca dessa festa et si tu veux alguma coisa à desejar para y ver. Esta festa não tem muito para dizer, mas que foi bem preparada. É como se fosse quando cheguei, pensei que fosse casamento, mas é o aniversário, sim senhora. E o Racha só é e muita felicidade para ela, e mais muitos anos de vida para ela. E felicidade para vocês também. E aí, o homem, o Racha com quem? Gostei das palavras que falaste em introdução em inglês, e gostei. Muito obrigado. Boa tarde, bom dia ao mundo. Daqui que fala é a irmã da senhora Ivete Maria. E hoje é o aniversário dela, desejo um feliz aniversário para ela. A festa está ótima, está muito, muito ótima. Gostei da organização, gostei da decoração, gostei de tudo. A minha maninha está de parabéns, é 9.100. Vai, muitos anos de vida. Feliz a mamã. Feliz a mamã. Feliz aniversário para ela. Posso falar? Fala alguma coisa na parte da vida dela. Na gai, ao choco, começa o braço. Não basta isso a mim, na bom morir, aí na bom morir, aí vai que se é pulo a pouco. Na limpulo a pulo, aí a salaki na mão. Na bom morir, também, até na bom morir. Fecha ele aqui que toco. Mas eu sou valer, vai me ler. Não, entra! Comprei, não me esqueça! Família, Angola, Estados Unidos, estamos aqui na comemoração do aniversário da irmã Ivete. Espero que vão gostar do vídeo. Foi muito, muito bom. Mais uma vez, parabéns ao casal, parabéns à irmã Ivete, tudo de bom. Gostei muito. Comemorar com a Ivete, mais um aniversário dela. Gostamos mesmo, foi uma festa muito bonita. Gostamos de estar aqui, desejamos a ela muito feliz aniversário, né? E datas como essas repitam por vários, vários e muitos anos. Que o Senhor derrame muitas bênçãos na sua vida, cotidiano, laboral, familiar. Que Deus continue a sempre abençoar essa família ali. Estamos aqui a festejar a primavera da Ivete, não é? Nossa cunhada. Está muito bom, está de coberta e já estamos a terminar, vamos para casa. Momentos como este repitam-se para longos e felizes anos de vida. Nós como amigos estaremos cá para dar o nosso apoio. Estamos sempre presentes. Vocês são uma família agradável, não é? Uma palavra de parabéns. Parabéns para a família toda, né? Parabéns para a família. Para a família, para amigos, também todo mundo que acaba, como você disse, para pessoas que estão se deslocando de outro estado, que estão aqui presentes, pá, isso é muito bom. É por uma questão de consideração, não é? Amizade, familiarismo. É. E pá, a gente espera que isso que não continua, né? Que não seja a última vez. Repita-se cada vez mais, não é? Felicidades para o casal, longos anos de vida, dinheiro, felicidade, tudo de bom. Tudo com a família, pá. É uma grande família. Família bonita, feliz. Tamo juntos. Todo mundo com o pé no ar, com o pé no ar, com o pé no ar. Olha, olha, olha.
Yeah.